I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through, 'cause we only want what's best, what's best for you. I know that you are having trouble believing right now. That everything is gonna be alright. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through, 'cause we only want what's best, what is best for you. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Então, gente, iniciando mais um vídeo, deixei aí passando pra vocês. Os rapazes acabaram de sair e hoje trabalharam só até meio período, no caso ainda passou, já é mais de uma hora, e eles saíram daqui agora. Já finalizou uma boa parte, mas não teve jeito, vai ficar pra segunda-feira, o ripado, o LED, o restante, tudo que falta ainda vai ficar pra segunda. Mas, enfim, ele falou que eu já consigo, já posso organizar algumas coisas, já tá algumas partes com porta. E eu vou fazer isso pra diminuir o bagunça, porque esse quarto de cá tá lotado. E aí a sapateira já tá em produção. Pode ser que ele traga a sapateira pra instalar. Se ele for instalar lá, tem nem espaço, porque tá cheio de coisa. Então eu preciso ir organizando algumas coisas mesmo, pra ir liberando espaço, pra ir tirando bagunça. Daí eu vou guardar tudo, tenho muita coisa pra lavar, porque eu comprei jogo de talher, jogo de prato. Então eu já vou lavar tudo, já vou tentar organizar tudo. E não vai ficar 100%, porque ainda vai terminar segunda-feira. E também não adianta eu fazer um monte de coisa, porque o rapaz ainda vai vir envelopar em cima da pia, né? Mas já dá pra me organizar e eu vou fazer o que eu puder pra deixar o mais organizado possível. Mas é isso, agora a gente vai sair pra almoçar. Vamos lá, tô iniciando aqui o vídeo com vocês. Espero muito que vocês gostem. Se gostar, não esquece do gostei, isso ajuda demais. Deixa aqui abaixo do vídeo o que é que você achou, que eu vou amar saber. Super beijo e bora pro vídeo. Por aqui tá assim, não gravei todo o processo, né, da conclusão, colocando portas, prateleira, mas eu gravei um pouco. Ó, esse lado aqui praticamente já tá finalizado, então já posso organizar. Essa parte aqui ainda precisa botar a porta, porque a dobradiça é diferente. E o bom desses armários é que ficou numa altura que eu consigo alcançar. Aqui ainda falta fazer a instalação da tomada pro sugar, né. Vai ter uma prateleira aqui também que já trouxe, só que precisou repassar por conta do pistão. E aí, ó, consigo abrir e fechar. A gente escolheu esse modelo aqui de puxador que você encaixa a mão e puxa, porque eu acho que fica mais clean, fica mais bonito essa visão assim sem puxador. Aí, as gavetas, a gente, tudo que tá aqui, ó, essa disponibilidade de gaveta, enfim, a gente passou tudo no projeto, porque eu queria ela embaixo da pia, mas não, eu perderia muito espaço se a gaveta ficar ali, porque eu não ia ter esse espaço aqui em L. Então, eu perderia espaço. E também tem a cuba, enfim, não ia ficar centralizado, né, no projeto que a gente fez. Ele me mostrou, eu até cheguei a mudar essa parte e colocar ali
Só que não ficou centralizado. Essa parte aqui é uma parte dividida, porque tem uma divisão aqui, uma porta, mas tem a cuba, então tem que ver a questão da cuba aqui, como é que vai fazer. Tem a parte da lava-louça, né, que vai ficar em cima do armário. Então, foi tudo planejado, tudo pensado, teve um projeto. E essa disponibilidade aqui eu acho que foi a melhor mesmo. Foi 3 meses aí praticamente para me poder mudar o projeto. E eu realmente pensei, repensei, pedi para ele fazer de outro jeito. A gente viu que não ficou legal e acabou que deixou assim mesmo. Achei que ficou maravilhoso. Aqui são dois gavetões, ó, da torre, né, ó. Tem muito espaço. É praticamente o espaço que eu tinha daqueles dois gavetões ali. E aí, o micro-ondas e o forno já tá aqui, mas eu vou tirar para poder limpar. E aqui vai ter uma parte com dobradiça. Ele disse que fazia fixo antes, mas não tem como tirar. Depois que ele coloca, não tem como tirar o forno, o micro-ondas. Então, ele prefere fazer agora com dobradiça. Daí vai ser tipo uma portona aqui que vem e aí abre ela pra cá, porque consegue limpar se precisar. Mas quando ela estiver fechada, vai tampar esses espaços aqui e vai dar a impressão que é embutido, tanto o forno quanto o micro-ondas, ó. Tá vendo? Tem espaço tranquilo. Eu pensei que ia ficar apertadinho, mas ó, tem espaço tranquilamente para abrir e fechar o micro-ondas. Não atrapalha em nada. Nosso robô vai ficar aqui, ainda vou ver como é que vou fazer. Mas vai ficar aqui a tomada da geladeira. Vai ter que ficar aqui mesmo, não tem como esconder porque não tem tomada aqui atrás. Aí aqui vai ter uma porta, não, né? Uma madeira aqui desse lado e uma desse lado para impedir que o calor do forno passe para a geladeira. Então ele ainda vai trazer também na segunda. E aí vai ter um buraco para passar o fio. Eu vou pedir para ele passar o fio por aqui, ó, porque fica bem certinho. Talvez a gente coloque uma canaleta para dar uma escondida. Enfim. É o quê? Tu quer água? Bota uma aguinha lá em cima da mesa. Vai lá pegar? O Noah quer água. Você veio pegar alguém pro Noah? Foi, tá lá em cima da mesa. Tu alcança? Pronto. Pega aí a garrafinha em cima da mesa. Ah, tem um ali. Pronto. Leve lá pro Noah. Tá bom? Ah, esse é o da lixa. Tá bom. Aí aqui em cima, essa parte ficou bem pra frente, porque é a parte que tá em cima da geladeira. Mas eu gostei, porque tem um espaço maravilhoso e cobriu mais, né? Tinha que estar mais pra frente pra poder acompanhar a madeira. A madeira, ela vai vir mais ou menos até aqui, pra não atrapalhar na hora de abrir e fechar a porta da geladeira, né? Porque essa geladeira, ela dá uma crescida pro lado, ó. Quando abre. Ó, tá vendo? Ela vem pro lado. Então precisa ter esse espaço. Finalmente a gente vai conseguir fazer compra do mês, guardar tudo. Ainda vou decidindo, vou deixar cada coisa, mas eu tenho bastante espaço, gente. Olha isso. Meu Deus do céu. Ó. Espaço temos. Aí tem aqui o porta-tempero, eu acho que fala, né? Eu vou colocar óleo, vinagre, essas coisinhas assim. São 4 gavetas gigantes. Eu tenho até que comprar um organizador de gaveta para colocar talher, porque o meu é pequeno. A minha gaveta, ó, para vocês terem noção, assim, essa daqui é bem estreitinha. Tá vendo, ó? Só tem 2 palmos, 1 palmo e um pouquinho, quase 2 palmos. Essa daqui, elas são, deixa eu ver, 2 palmos e um pouquinho. Então é bem mais larga. Aí eu vou ter que comprar um organizador de gavetas. Agora todas têm a mesma profundidade, né? Aqui a gente colocou a torre de tomada, porém, eu acho que ele não mediu direito ou não tem como ser mais pra cá porque tinha gaveta, né? Senão ia bater na gaveta, talvez foi isso. Aí ele precisou colocar nesse canto. Quando eu levantei já estavam furando, então não teve muito o que fazer, mas eu queria ele mais pra cá e mais pra esse lado, mais pra ponta. E também, ó, quando colocou essa madeirinha, ele colou na parede. E aí, pra ficar fácil do rapaz tirar. Mas eu pedi a ele pra fazer um acabamento aqui pra poder encaixar. Porque se vocês conseguirem ver, ó, tem uma brecha. Eu acho que isso aqui o rapaz vai passar massa pra, antes de envelopar. Dá pra fazer. Só que ele deixou assim, colada um pouquinho na parede, porque é fácil de tirar. Caso ele precise tirar isso aqui na hora de envelopar a bancada. Apesar de ter ficado assim, ó, não atrapalha na hora de abrir. Tá vendo? Na hora de abrir, na hora de fechar, não atrapalha nada. Porém, eu preferia que ela ficasse mais aqui pro cantinho. Acho que ficaria visivelmente mais bonito do que aí nesse canto, ó. Tá vendo?
Ficaria bem melhor. Mas aí não tem problema, vai ficar elétrons aqui em cima ou alguma decoração. Eu consigo dar um jeito de tampar isso. E é isso, gente, ó. Minha cozinha ganhando forma, graças a Deus. Já vou começar a dar uma organizada hoje e vou mostrando pra vocês. E Cláudio falou que ele disse que não dava não pra deixar na beirada. Eu acho que é por conta da corrediça, né? Não, é por conta de um negócio que tem lá, aquele palito. Ah, eu vi que ele precisou cortar. É uma madeira bem grossa, né? Que é o encaixe da tampa. Ah, entendi. Não dava pra ficar na beirada, por isso que ele colocou ali. Porque o Nicolau falou que era pra colocar na beiradinha, né? Mas não dava. Mas tudo bem, tá ótimo. Agora, na hora de envelopar, eu acho que fica mais, visivelmente mais bonito. E aquela parte ali, eu pedi pra ele fazer o recortezinho pra poder descer mais a madeira e encaixar, né? Agora eu tô aqui pegando as roupinhas das crianças, porque a gente vai sair pra comer. Que eu não fiz nada. A gente vai sair pra comer. Cadê? Não, esse daqui, isso aqui. Pronto. Agora falta a da Liz. Aqui, modo Noah. A fraldinha do Noah e a fraldinha da Liz. Vou pegar a roupinha da Liz. Quando eu estou ansiosa, quando eu chegar, vou começar a organizar as coisas, abrir minhas coisinhas novas, lavar tudo, guardar tudo. Nem acredito. Olha, a Liz e o Noah. A Liz gosta da folia. Ai, nem acredito, sério, tô numa ansiedade, você não tem ideia. Agora eu tô ansiosa pra quê? Pro LED, pra ver o ripado, porque o ripado é o que vai dar o destaque, né? Ó, amor, o vestidinho dela. O ripado é o que vai dar todo o destaque. Tem várias mudancinhas pra fazer por aqui, tô bem empolgada pra cada fase. E uma coisinha de cada vez, né? Porque a gente não dá pra fazer tudo sozinha, a gente tem que depender a gente depende das pessoas. O rapaz do luxo ainda vem hoje. E a baguncinha por aqui, ó, tá desse jeito. Eu já vou começar depois, o Nicolau vai começar desmontando esses móveis pra poder levar lá pra casa da minha mãe, né? Lá pro sítio, no caso, pra minhas irmãs. Agora eu vou trocar esse short, vou só vestir outro pra gente poder sair. Aqui tem bastante coisa, a gente veio aqui numa lojinha que eu quero ver se eu acho um organizador de gaveta. Aí a gente veio aqui, gente, é enorme, enorme, tem muita coisa. Primeira vez que a gente vem aqui. Aí eu vou dar uma andadinha pra ver se eu acho. Talvez eu leve mais algumas coisinhas. Ó, de vidro. Lindo. Essas bandejinhas assim, ó. Tá de R$ 49,99. É linda, gente. Eu amei. Caramba, que é tanta coisa. Tem muita coisa de casa. Tô chocada. A gente passa de fora, eu pensei que era mais coisa de brinquedo, mas tem muita coisa. A gente acabou de almoçar, aí veio aqui. E daqui eu vou pra casa pra começar a organização. Olha isso, tem muita coisa, chocada. Ó. R$ 21,99, tá R$ 37,99 a mantegueira, né? Olha aquele kitzinho que a minha sogra me deu. Ó, pra quem gosta de coisinha rosa. Tá de R$ 14,99. Caramba, tem muita coisa, tem caixa organizadora por aqui também. Aqui já deve ser acrílico, ó. Caramba, tem muita coisa. Tô chocada. O Nicole tá lá pra trás com o Noah. Ainda tem até lá, gente. Tá com uma grandona. Olha isso. Pote multiuso. Gigante. Tá de R$ 53,99. Ó. Tô besta como tem coisa. Olha o tanto de caixa organizadora. Só que eu queria uma bem bonitinha lá pro quartinho das crianças. Caramba, eu vou vir aqui pro final. Só pra mim, olha, daqui até lá embaixo. Tudo que tem. Olha. Aqueles bichinhos de porta. Capa de vaso. Capa não. Assento de vaso estofado. Eu vou virar, porque com a câmera traseira é melhor de vocês verem, né? Que é a câmera traseira. Olha, gente, esses bichinhos aqui pra proteger. Pra colocar embaixo, né? De pé de cadeira, essas coisas. Essas caixas organizadoras aqui tem, tá de 103. Elas são de. Deixa eu ver quantos litros. 56 litros. 72, essa aqui é menorzinha. Isso é bonitinho, hein?
É ganchinho. Porta-chave, deve ser de colar. Ali do outro lado tem cabide. Tô até precisando ver uns cabidinhos para as crianças. Vou dar uma olhadinha aqui para mim mostrar para vocês. Aqui são potes, ó. Tem bastante. Esses daqui são lindos, ó. Feijão. Eu tinha desse, só que era diferente a cor. Tem dessas tigelinhas, ó. Tá de R$22,99. Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Chegamos em casa agora, e aí eu vou começar aqui, né, na função. Começar a organizar, vou abrir as coisas novas, vou lavar muita coisa que tá precisando lavar porque tá novo. Tirar esse forno, esse micro-ondas de aí pra dar uma limpada. Ele colocou só pra poder tirar a medida, mas ele tá bem sujo, ó. Vocês conseguem ver aqui, né? Tá bem sujão. Então eu vou organizar tudo isso. Ó, vou limpar tudo. Acho que o rapaz do lustre vem hoje à noite. Até agora ele não falou nada, né, bebê? Bom tu falar com ele. E aí, ó, lá naquela lojinha lá, comprei, tem até coxa, gente. Ó, peguei essa manta aqui, que era pra cama queen. Peguei nessa cor. Nessa cor aqui, peguei 3. Ó, nessa cor aqui. E nesse modelinho. Acho que é o modelinho que eu tenho. E peguei nessa cor aqui, que é tipo um branco. Peguei essas 3 mantinhas lá. Eu amo essas mantinhas pra fazer cama posta. E até pra se cobrir, né? Porque ele é bem, bem quentinho. E como a gente tá no ar-condicionado, fica... Eu mesmo sofrendo, eu fico morrendo de frio de noite. Aí eu comprei essas 3. Lá não tinha transparente, nem branco. Aí eu peguei esse daqui, que era o que tinha lá. Já quando eu tava no caixa, eu perguntei à moça se tinha. Ela disse que tinha, o rapaz me levou lá. É muita coisa. Aí... peguei nessa cor aqui, porque eu acho que combina, como é branco com madeira, o armário, né? Só que ele ficou pequeno, já coloquei ali e ficou pequeno. Acho que vou comprar na internet, ver se eu consigo comprar o tamanho mais parecido da gaveta. Aí peguei esses difusor de aroma, acho que é difusor de aroma que fala. Peguei 3, ó, desses assim, só que com outros cheiros. Aqui foi o Nicole que pegou na Casa Vieira, Beferinha, Trem, essas coisas. E peguei também... lá só foi isso. Aí eu peguei brinquedo, né, pros meninos. Nós escolhemos esse daqui. Pra Liz eu peguei um brinquedinho educativo. Porque pra ela é melhor, né? Porque ela é menorzinha. Ela tinha pegado uma Barbie. Não vejo a hora de fazer. Tinha pegado uma sereia, no caso. Não vejo a hora de fazer comprar no mês. Mas enfim, bora lá começar a organizar isso aqui. Primeiro eu vou começar limpando tudo. Porque ele já limpa, né? O grosso. Mas ainda tem sujeira. Eu preciso passar um paninho, limpar tudo. Porque agora eu vou guardar as coisas num... nos seus lugares, então precisa deixar tudo ok. Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly.
take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. I don't need anybody, I don't need anybody else. No one will ever take me, no one will ever take me away from you. I promise I will hold on to you. I don't know what I'd do without you. Without you. You can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. Follow me, or would you let it be if I leave tonight? We could do this right, we'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find them, standing right here. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. Estamos aqui finalizando, ainda vou limpar essa parte toda aqui. Aí ali a parte da pia eu vou lavar. Vou limpar mais o meu fogão. Já limpei ontem, aí botei a toalha, mas sempre vou a poeirinha, ó. Então tá cheio de poeirinha aqui. Eu limpei em cima dos armários. Falta limpar essa parte também. O Nicolau tá me ajudando agora, graças a Deus as crianças dormiram. E aí o que, que eu vou fazer? Vou arrastar a geladeira, amor, também, pra limpar embaixo dela, porque ele já vai colocar o caixote do lado segunda-feira. Aí eu vou limpar em cima, eu vou limpar ela todinha, pra poder deixar tudo limpinho. Aí depois só é que eu vou pra parte da organização. Melhor assim, né? Limpar tudo, deixar tudo limpo. E aí depois só eu vou organizar. Mas de resto aqui, ó, a gente já limpou tudo. Essa parte do Cláudio limpou as gavetas. Limpei aqueles gavetões. Tô dizendo, agora a gente tem muito espaço. Graças a Deus. Meu Deus do céu, nem acredito. E só do jeito que tá, já tá tão lindo. Imagina só. Quando chegar segunda-feira e completar, botar as portas, colocar o vidro ali, colocar o ripado, colocar o LED. Meu Deus, fica perfeito demais. Ele disse que vai fazer tudo na segunda-feira. Espero, né, amor? Tomara em Deus. It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I'll call your bluff. You think
like you're tough, yeah. So go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m., so here I am, oh. You're crazy, crazy, you're bullseye out of your mind. You're crazy. When morning comes, just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. You got me looking crazy. Fall down at the club, but yet you're here in my arms. They're calling us crazy. I know that it's crazy, not logical. Against all odds, I call it love. I call it love. You got me looking crazy. Olha essa cozinha, que linda! Tudo limpinho. Já limpei o fogão. Lavei a minha lava-louça por fora. Com cuidado, obviamente, né? Pra não estragar. E aí eu limpei com paninho, não joguei água, nada disso. Deus me livre. Mas deu uma limpada boa nela. Limpei toda a geladeira, vocês viram. O Claudio limpou por cima, a gente limpou por trás. Passei pano embaixo, varri ali também, arrastei, limpei tudo. Acho que eu deixei aí, vocês viram, né? Agora eu vou limpar o meu forno e o micro-ondas, porque eles estão muito sujos. Inclusive, esse forno, ele tá com uma manchinha por dentro. É dois vidros, se eu não me engano. Um por fora e um por dentro. E aí, entre os dois vidros, tá meio manchado, eu acho. Eu acho que eu vi uma manchinha. Não sei como é que eu vou fazer, mas eu vou limpar ele. Vou limpar o micro-ondas também. E já vou colocar no cantinho dele ali. Aí, eu não vou passar pano. Passei pano só embaixo, porque tava bem sujo. Mas aí depois eu tenho que tirar de novo.
É, quando ele vier, ele porque vai fazer a instalação. Eu vou deixar lá só pra não ficar bagunçado na sala, pras crianças não estar mexendo, né? É. Mas depois vai ter que tirar pra fazer a instalação, enfim. E eu falei que eu não ia dar uma limpeza caprichada, mas já lavei até a janela. É, né? Fazer o quê? A parte do ripado não vai ser furado nada, vai ser só colado. Agora eu vou só limpar o forno, que ele tá bem sujinho, ó. Aqui por cima tá bem sujo, aqui dentro tá sujo. Ó, tá vendo que é dois vidros? É um por fora, outro por dentro. Tem umas manchinhas que eu acho que é por dentro e não sai. Vou limpar agora pra ver. Aí depois eu vou limpar o micro-ondas pra colocar eles no cantinho dele. Eu limpei até aqui, ó, gente, que tava sujo, escrito, né? Que eles vão escrevendo nas partes. E aqui também tava essa partezinha em cima da geladeira também limpei. Minha geladeira tá bem limpinha agora. Que beleza. Tava limpando o forno e aí nem percebi, mas ela se carregou. Daí eu coloquei pra carregar. Já finalizei a limpeza também do micro-ondas. E o Nicolau já colocou ele no cantinho dele. Os dois, né? O quê? O carrinho do polícia? É. Deixa a mãe terminar porque faz muito barulho. Enfim, então concluí a limpeza do micro-ondas, do forno. Nem mostrei pra vocês, que como eu falei, o celular se carregou. E aí eu deixei carregando pra poder mostrar pra vocês agora o resultado final. Fiz uma faxina pesadona aqui na cozinha. Nem pensei que eu ia faxinar tudo assim, tipo limpar muito. Mas eu comecei a limpar e fui me empolgando. Limpei bastante coisa. Vou mostrar pra vocês como é que ficou. E eu já tô apaixonada. Meu Deus do céu, como eu tô feliz e realizada, sério. E olha que nem terminou ainda. Ó, amor, está assim por aqui. Já tá tudo limpinho, né? Como eu falei pra vocês. O que faltava limpar era o forno. Na verdade, descarregou quando eu tava limpando o forno. Mas já tá limpinho. Vocês não vão conseguir ver, mas tem umas manchinhas por dentro. Vocês não vão conseguir ver. Mas é por dentro, entre um vidro e outro. Acho que assim vê mais, ó. Tá vendo essas manchinhas aqui, ó? Deixa eu ver. Aqui, ó. Tem umas rajadinhas aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui é por dentro. Entre um vidro e outro. É como se tivesse, quando usou, suou. E aí ficou, tipo, suado por dentro, sabe? Tem muito o que fazer. A não ser que desparafuse aqui, mas é melhor nem mexer, porque nem sei se ainda tá na garantia, mas eu acho que ainda tá na garantia. É um ano, né? Acho que eu não tenho ele faz um ano, não. Não lembro. Eu comprei, eu morava no sítio. Depois de lá já morei no duplex, só que foi mudanças rápidas. Então pode ser que ainda esteja na garantia. Mas enfim, já limpei tudo. Isso aqui eu esfreguei bastante, ó. Aí isso aqui branquinho é pelinho. Eu esfreguei umas manchinhas pretas que estavam. Até pensei que fosse de cascar. Mas tá intacto. Só que esses branquinhos é pelinho, né? Como eu falei pra vocês. Que eu sequei antes de guardar, mas já tá limpinho. Lavei aqui por dentro também, limpei tudo, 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 tudo. Por fora tá um verdadeiro espelho. Esse vídeo já ficou enorme. Acabou que eu fiz uma faxinona aqui na cozinha. Já limpei também o sugar, tá ali no cantinho, aquelas madeirinhas ali. É as portas, né, que ainda vão ser instaladas, não limpei elas. Vou deixar pra limpar depois que instalar, eu subo e limpo as que precisar limpar. Mas de resto, tá tudo ok, graças a Deus. E esse vídeo já tá bem grande, então eu vou fazer o seguinte, senão vai ficar enorme. Eu vou finalizar ele por aqui, e aí eu vou iniciar outro vídeo pra vocês com a organização, né? Abrindo as coisas novas, lavando, guardando. Enfim, na verdade eu vou lavar e vou deixar escorrendo. Enquanto isso eu vou arrumando o restante da casa, né? Que tá uma bagunça, ó, pra ficar mais habitável. E aí, depois que eu arrumar tudo, é tempo que já tem secado. Aí eu vou vir guardando os utensílios dentro dos armários. Então é isso. Espero de coração que vocês tenham gostado. Deixa aqui embaixo do vídeo o que é que você achou. O que é que você achou desse armário, da cor que a gente escolheu. Eu achei essa cor maravilhosa. Geralmente as pessoas escolhem madeira mais escura. Mas eu quis mais clean mesmo, mais clarinho. E eu tô apaixonada, de verdade. Então deixa aqui embaixo seu comentário, que isso ajuda demais. Deixa o like, gente, também ajuda muito. E é isso, tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo.